Boa noite, amigos. Hoje enfim conseguimos filmar o Cowboy em seu adestramento. Aproveitamos que o adestrador deu um intervalo para a gente matar a saudade e já filmamos para vocês. Olha a saudade do Cowboy. Estamos na metade do adestramento, ele está fora de casa há 31 dias. Estamos com muita saudade e o Golden Retriever nem se fala. Hoje a aula foi ótima, cada aula o Cowboy está mais calmo e não está mais confuso como antes. E pela primeira vez, passei pela zona de conflito casas com outros amigos cães e o Cowboy não latiu nem puxou a guia com o adestrador, ele já obedecia, mas com a gente ele queria voltar a ser como antes. Amigos, é um alívio e uma alegria imensa passar por uma fase difícil dessa. Nas outras aulas o Cowboy chegava na fase vermelha, como o adestrador explica, a fase amarela, orelhas em pé, rabo para cima, puxou a guia e latiu, fase vermelha, não dá para corrigir, apenas sair da zona de conflito. Ficamos sempre ansiosos quando íamos para a zona de conflito e o Cowboy sente isso e acaba ficando também. E hoje estávamos calmos, pois antes fizemos um treino de obediência em um local calmo. Quando estávamos todos calmos, fomos para a zona de conflito e o Cowboy não ligou para os cães e somente focou no passeio. O Cowboy está feliz mesmo longe de casa, pois agora fez um novo amigo seu adestrador, agora ganhou sua confiança. Foi o primeiro humano que ele sente confiança e aceitou ser liderado. Olha como a humana está calma e o Cowboy tranquilo, antes ele puxava com o rabo para cima em alerta. E não obedecia, agora ele começou a focar mais nos humanos e começar a ser mais obediente sem precisar chamar a atenção. Amigos, esperamos fazer pelo menos mais um vídeo para vocês, mas agradecemos a compreensão, pois durante a aula precisamos focar muito e aprender. Até a próxima, amigos, e obrigado.